O Brasil é referência na geração de energia limpa e renovável. Na última sexta-feira, o presidente Jair Bolsonaro acompanhou o lançamento da construção de uma planta de biogás na cidade de Guariba, interior de São Paulo. Esta usina vai gerar energia elétrica a partir do bagaço da cana-de-açúcar. O presidente Jair Bolsonaro viajou até o interior de São Paulo para inaugurar a planta da primeira usina do mundo a produzir biogás através de subprodutos da cana-de-açúcar. Ele lembrou que a tecnologia vai reduzir a emissão de gás carbono e, ao mesmo tempo, alavancar a economia brasileira. Nós temos o que os outros não têm. Além do povo maravilhoso, temos aqui biodiversidade, terras agricultáveis, recursos minerais, áreas maravilhosas para o turismo. Temos tudo para ser uma grande nação. E tenho certeza, com o apoio de vocês, com o apoio de todos, nós atingiremos a esse objetivo. Instalada em Guariba, região produtora de cana-de-açúcar, a usina, financiada pelo BNDES, pode gerar 138 mil megawatts-hora de energia por ano, suficientes para abastecer uma cidade de 150 mil habitantes. E o melhor é energia limpa e renovável. Até 2030, o governo espera que o país possa gerar 45 milhões de metros cúbicos por dia de biogás e derivados, como o biometano, 90% menos poluente que o diesel. Iniciativas que ajudam o Brasil a fazer a transição para fontes de energia de baixo carbono, ou seja, menos poluentes. Nossos estudos mostram que o potencial de produção de biogás no Brasil, somente a partir da vinhaça, podem atingir em 2030 até 45 milhões de metros cúbicos dia. Esse valor corresponde a mais de duas vezes o volume médio de gás natural importado da Bolívia em 2019. Um setor que contribui com o país há décadas na construção de uma matriz energética exemplar e na geração de milhares de empregos para os brasileiros. Tudo se produz reaproveitado na energia, na parte de enriquecimento de solo, agora o biogás a partir da vinhaça, enfim, o etanol de segunda geração, a cogeração com o bagaço da cana. O setor sucroenergético é exemplo de sustentabilidade para todo o mundo.